daquele pessoal ali pra assistir o clipe. Nós somos os Amazonas da Praia e queremos convidar vocês aí pra assistir o nosso clipe, o que for. Ir aonde? Até o YouTube e meu, não pode fazer propaganda. O nome da música que a gente vai saber se é o que for Ianá, o que for Iana, o que for. Ah, o que for, é o que for. Mas seja o que for. Vamos convidar vocês. O que for. De novo, né? Vai começar. Vou fora.